E aí, pessoal, beleza? Tudo bem aí? Polaco Santos. Vamos estar fazendo agrupamento hoje a 50 metros usando essa carabina da The State, a Red Wolf HP Highlight. Vamos estar usando esse chumbo aqui, chumbinho AP de 1,5 gramas. Beleza, pessoal? Chumbo feito no Sul. Vamos estar testando ele a 50 metros com essa carabina da The State Red Wolf. Em breve, resultado. Até mais. E aí, pessoal, beleza? Estou aqui para fazer agrupamento de chumbo a 50 metros. Então eu vou mostrar aqui a distância aqui da fita. E eu vou usar essa marcação aqui para todos os chumbos, porque são muitos chumbos que eu vou fazer. Tem esse daqui, tem mais ali no carro. Então eu vou, para mim tá indo e voltando toda hora medindo a marcação. Essa marcação vai ser a única que eu vou fazer, que vai ser para todo chumbo com 50, beleza? Aqui ó, sai a trena aqui, começa ali de zero, aqui 1 metro, certo? Aí vamos descer. O alvo tá lá embaixo. Quinze metros. Trinta metros, quarenta e dois metros. Aqui onde eu vou tacar os alvos, beleza? Cinquenta metros. O alvo tá lá em cima, lá. Beleza, pessoal? Valeu! E aí, pessoal, beleza? Considerações finais desse chumbo aí. Chumbo brasileiro da AP, agora de 1,50 gramas. Eu achei que esse chumbo brasileiro está saindo muito bem. Agrupou muito bem a 50 metros. Aqui na moedinha de 50 centavos aqui cobriria aqui. Teve um vacilo que pode ter sido meu, um chumbo aí que deu uma voadinha aí. Mas é. Medir aqui de ponto a ponto. Vinte e três ponto zero quatro. Beleza, pessoal? Então, o chumbo aí que eu recomendo aí. Foi um bom grupo. Valeu!